Mano Sandro, diretamente de Minas. Como é que é, mano? Qual é o nome da sua cidade mesmo? Desculpa, eu Boa Esperança. esqueci. Boa Boa Esperança, Esperança, olha. Minas Gerais. Olha o efeito que o mano lançou. Segundo dia de curso. Difícil pra caramba, né, cara? Quanto tempo de curso você tem? Quanto tempo de aerografia, mano? Quantos Eu? anos? Nenhum, cara. Primeira vez que eu tô mexendo com o aparelho aí, muito bom. Gostei demais do efeito. Já trabalho com desenho, mas nunca tinha pegado o aparelho. Então, bem animado e vou continuar nessa arte aí. Aí sim, show de Aqui é bola. mais um aí. Olha o efeito, que show. Isso aqui é papel, né? Quando a gente lançar na peça automotiva, aí sim. Muito louco. Vou mostrar pra galera aqui, ó. Aí, ó, segundo. Fez agora há pouco. Gotinha. Tá até pesada a folha, ó. Parece pedra mesmo. Falar a verdade, só as duas técnicas aqui praticamente pagou minha vida. Valeu. Compensa pra caramba.